Olhem esse cara aqui, ó. Tá vendo aí? Vai tomar banho. Mas olha só, antes disso, o que tava acontecendo com ele ali? Ele tava dormindo lá na frente, lá na recepção. E olha só, escuta só o barulho. E esse cara é um cara muito dengoso. Olha aí como ele fica. A gente fazer carinho na barriga dele. É muito folgada, né? Vai tomar banho agora. Vai tomar banho.